Boa noite e bem-vindos a este Green Talk Show. Hoje o nosso convidado será o Mário Caldes. Ele está ligeiramente atrasado e, portanto, vou-vos pôr aqui algumas informações sobre o nosso Open Day, até o Mário conseguir entrar aqui no nosso direto. Como nós já referimos nos outros Green Talks, o nosso Open Day vai ser no dia 6 de maio, onde terão a oportunidade de poder ver todos os nossos terapeutas naquilo que são as atividades para a saúde no pilar das pessoas dentro da área da sustentabilidade. O nosso Open Day vai ter demonstrações de todas as atividades dos terapeutas. Nós vamos ter ao longo deste mês de abril, assim como já começamos, até ao final do mês, aliás, até ao dia antes do Open Day, os nossos vários terapeutas e artistas também, e entre outros, que vão estar aqui presentes no Open Day mostrando as suas várias terapias, as suas várias artes e tudo aquilo que fazem, os seus workshops também, as suas formações. E, portanto, convido a todos a virem em qualquer uma das nossas redes sociais, inscreverem-se no nosso Open Day, que será no dia 6 de maio, a partir das 14 horas, e vai ser a tarde toda pela noite dentro. Tenho a certeza absoluta que todos poderão, que todos terão um dia diferente. Vai ser um dia diferente, realmente, com todos nós. A novidade de hoje vai ser antecipada, neste compasso de espera. Todas as inscrições, todas as pessoas que estiverem inscritas e que vierem ao nosso Open Day, terão uma das novidades, vai ser de terem 15% de desconto sobre todas as atividades que faremos aqui neste Open Day. Qualquer atividade, seja ela física, seja ela de terapias, sejam elas de consultas, sejam elas de atividade física, poderão experimentar todas elas, marcar diretamente com os terapeutas, com os artistas, e tenho a certeza que a nossa panóplia de atividades vos vai preencher a todos os níveis. Nós lançamos também no nosso catálogo, que daremos nesse dia, no dia 6, um guia prático para poderem trabalhar as vossas várias vertentes, a nível físico, emocional, mental e também espiritual, se assim entenderem, durante todo o ano. Poderão fazer atividades diárias, semanais, mensais ou anuais. Portanto, tudo isto que nós temos para vos oferecer, poderão desfrutar delas no dia 6 de maio, através de todos os nossos terapeutas. A sustentabilidade passa também por tudo isto. A sustentabilidade das pessoas passa pela saúde das pessoas. Vivemos em cidade, por vezes nas cidades, centros urbanos, nós não temos muita variedade, a não ser aquilo que normalmente é o mainstream dentro das atividades complementares ou a medicina complementar. Nós aqui no espaço tentamos diversificar exatamente a todas as áreas, a todos os níveis, para que a pessoa possa fazer um trabalho intenso, um trabalho profundo, um trabalho que, com toda a certeza, marcará a diferença na melhoria da sua própria condição. Às vezes só fazemos a parte física para nos sentirmos bem, mas muitas vezes esquecemos a parte emocional que precisamos de trabalhar de uma forma mais profunda. Em complemento a isto, a nossa parte mental. Felizmente, hoje em dia, quando dizemos que temos um esgotamento, um burnout, um cansaço mental, já não é visto como algo fora do normal. Já é habitual. As pessoas sofrem do stress, sofrem da ansiedade. Todos os dias, o nosso trabalho, a família, a vida social, leva-nos muitas vezes a um cansaço mental muito grande. E por vezes, quando trabalhamos essa parte mental, esquecemos as outras duas que são fundamentais. O cansaço mental, muitas vezes, também advém dos nossos traumas emocionais e que muitas vezes nós não temos essa noção. Vem da educação que tivemos, vem da formação que nós tivemos. E por vezes não temos essa capacidade de saber lidar
com as nossas emoções, sobretudo as negativas. E então, trabalhamos só a parte mental, ou então trabalhamos só a parte física. Aqui no Noctua Villam, nos Zen Moments da Noctua Villam, nós trabalhamos em conjunto as três áreas, para que a pessoa realmente possa ter um tratamento, um trabalho interno a todos os níveis, de forma holística. Nós não somos só a parte física, não somos só a parte emocional, não somos só a parte mental, ou não somos só uma parte espiritual. Nós somos essas quatro vertentes. E quando trabalhamos uma, não podemos descurar as outras. Imagine, por exemplo, uma dos guias que nós damos, ou das orientações, um dos trabalhos diários, pode ser uma meditação, pode ser uma arte artística, os tais hobbies que nós podemos fazer, a atividade semanal, pode ser uma atividade física que façamos duas vezes por semana, uma vez por mês podemos fazer algo um bocadinho fora dos nossos padrões, uma viagem sonora, uma dança, e mesmo a dança ou a viagem sonora vai trabalhar toda a nossa parte interna, emocional e também mental, vai despoletar outros sentimentos. E a nível anual, podemos fazer um retiro, seja de 8 dias, de 5 dias, um fim de semana. Nós também vamos ter fins de semana temáticos, seja ele em que área for, mais oriental, mais hindu, mais xamânico, mais artístico. E dentro de tudo isto, também podem encontrar vários workshops, sejam eles workshops de trabalho emocional e mental, através das nossas formadoras, podem ser trabalhar a terra, porque não? Temos a nossa técnica, que trabalha a terra e que nos vai ensinar coisas fantásticas e fabulosas a nível da nossa alimentação. Podemos fazer uma massagem, vários tipos de massagens que temos, sejam elas ayurvédicas, sejam elas tradicionais, sejam elas ocidentais, seja só os pés, seja só a cabeça, seja o corpo todo, a delícia de uma massagem. E, portanto, ao longo de todo o ano, pode marcar diversas atividades e nós conseguimos garantir que terá um tratamento completo, um tratamento que lhe vai encher a alma, o coração e, ao mesmo tempo, tratar da sua parte física, do seu interior, que brilha muito mais quando nós estamos numa comunidade como esta. A Noctua Villam não se baseia só na parte da saúde, também temos a parte alimentar, a qual eu acho que vocês vão achar fantástico e fabuloso a forma como nós tratamos os alimentos, como nós plantamos os alimentos, como cuidamos dos alimentos. Cuidar dos alimentos, cuidamos também de nós próprios, seja fisicamente, seja através da energia das plantas. Teremos também esses workshops em que vos vou ensinar a poder ter os vossos vegetais ou as vossas frutas em casa, mesmo que morem num apartamento. Portanto, toda a base alimentar, existe um ditado que diz muitas vezes, tu és aquilo que comes, ou nós somos aquilo que comemos. E, portanto, esta energia da terra, esta energia da natureza que nos transporta sempre para algo mais elevado. Quando nós fazemos estas terapias, esta parte da saúde terapêutica, nós fazemos também no meio da natureza. Não só a energia que nós temos, que o terapeuta tem e que pode canalizar, mas também a própria energia envolvente das árvores, das plantas, do canto dos pássaros, dos bichinhos que andam todos por ali, os animais da nossa quinta, os nossos minis todos. É um desfrutar de várias energias que culminam muitas vezes
numa sensação de paz, de tranquilidade e de recarregar baterias. Eu, desde que comecei este projeto, tenho estado em contacto diário com todas estas, com estes trabalhos, com estas artes. E é fantástico chegarmos ao final do dia e sentirmos um pouco completos, um pouco mais. E para nos falar também desse pouco mais, já temos aqui o Mário para entrar e sem demoras vamos entrar em direto com ele. Olá, tudo bem? Desculpem a Olá, Mário, demora. bem-vindo! Obrigado. Obrigado, desculpem a demora. Acontece, às vezes é o nosso dia a dia, sempre corrido. Epa. Mas pronto. Aproveitei para falar sobre o nosso Open Day. Pronto, dei aqui mais uma dica Certo. daquilo que nós vamos ter aqui. Certo. E falei aqui também do nosso espaço, da natureza toda envolvente, e acho que é um ponto de partida realmente para falar contigo, Mário, sobre a natureza, a Boa. Sim, olha, tenho aqui companhia. floresta, os nossos Sim. gatos. Já vais falar, o Mário já vai falar aí dos nossos gatinhos, que ele tem Também, também. Exatamente. Então, um gato que eu acho fantástico e fabuloso. Mas olha, antes de tenho aqui mais. um e outro. E o terceiro anda para aí. E tu és o quarto, é o quarto gato aí, o gato. Exatamente, exatamente. Eu sou o mais selvagem. És o mais selvagem. Mais uma vez, bem-vindo, Mário. A Obrigado. primeira pergunta que eu te faço, e já que estamos a falar da natureza e das árvores e do bosque e de tudo aquilo que Certo. da energia envolvente da natureza, tu vens sim de uma arte xamânica. Queres Certo. partilhar connosco como é que foi e o porquê tu teres entrado nesse mundo assim do xamanismo? Porque depois vais Sim. explicar o que é o xamanismo, pronto, no decorrer Exatamente. dessa tua explicação. Então é assim, a explicação é gira. Aliás, como tudo na minha vida é giro, porque mesmo que não seja eu faço que seja giro. E a maneira como eu entrei no xamanismo é bastante interessante, porque eu lembro-me quando era muito novo, 5, 6 anos de idade, lembro-me de estar na varanda de minha casa, olhar para as estrelas, na altura devia ser Marte ou Vênus, não é? Ali sobre o mar, e a perguntar às estrelas quando é que regressava à casa, porque não me identificava mesmo com o estilo de vida que me estava a ser apresentado, mesmo naquela idade. Durante muitos anos andei à procura de respostas, e as respostas fui tentando encontrar nos livros que ia lendo, nas religiões que ia tentando conhecer, daí que li muita coisa sobre a maioria das religiões. Entretanto, comecei a ter ataques de pânico, isto a propósito do meu primeiro casamento, não sei se teve relação, mas a verdade é que quando casei a primeira vez, comecei a ter ataques de pânico e surgiu-me o Reiki como solução terapêutica. Quando comecei o meu percurso espiritual oficial no Reiki, durante 10 anos fui mestre Reiki e pratiquei muito Reiki, mas havia ali qualquer coisa que me faltava, que era o desejo de estar neste planeta e lidar com as coisas que são as sombras que este planeta provoca, e isso aconteceu numa viagem. Eu fui fotojornalista durante alguns anos, e uma viagem que eu fiz a Sonora, no Arizona, nomeadamente em Sedona, o deserto, e que tive contacto com alguns nativo-americanos, com um xamã nativo-americano que me apresentou esta coisa do xamanismo, que eu já tinha lido, mas uma coisa é ler, outra coisa é praticar. A partir do momento que eu entrei em contacto com o xamanismo in loco, não é? Fiquei apaixonado e percebi uma coisa muito importante que até hoje se mantém comigo, que é o porquê de estar no planeta Terra, o porquê de trabalhar com as energias da Terra, com a energia da planta, com a energia do animal, com as energias dos espíritos.
que estão associados a todas as formas de vida, incluindo aquelas que nós não conhecemos. A minha alcunha na escola era o cientista maluco, porque uma vez me perguntaram quais as formas de vida que eu conhecia, e eu, além da animal e da vegetal, também falei na mineral, e na altura acreditava piamente que, de facto, os minerais também têm vida. Hoje tenho a certeza, na altura era só um acreditar intuitivo. E com o xamanismo, e agora aproveitando para explicar o xamanismo, eu percebi, no xamanismo tudo tem alma. Mesmo aquelas formas de vida que aos nossos olhos não parecem ter vida, como uma rocha, não é? Como a água, como o ar, como as nuvens, são formas de vida, são formas de expressão de uma energia que podemos chamar vida. Em termos de consciência há diferenças, mas sim, são formas de vida, e o xamanismo é uma prática espiritual que tenta conectar de uma forma muito inclusiva todas essas formas de energia que estão associados à natureza, aos elementos naturais, às formas de vida que não são reconhecidas pelos sentidos humanos como formas de vida. Ah, fantástico. Sabes que estavas a falar dos minerais, eu estava-me a lembrar das pedras que se reproduzem. Né? Certo, as parideiras. Ainda não tem assim, uma grande explicação do porquê delas se reproduzirem. E temos aqui uma em Portugal que é uma das mais famosas, né? E que toda a gente vai lá visitar. As pedras parideiras na Serra da Arouca, que é perto do local onde eu nasci, que é Espinho. Mas deixa-me dizer que uma das experiências mais bonitas que eu tive foi com uma índia Cherokee que vivia na Alemanha e que vinha 2-3 vezes por ano a Portugal, ia exatamente à Serra da Arouca, e a semana que ela vinha passar a Portugal era um dia para estar no aeroporto, no Porto, e depois o resto da semana ia para a Arouca, sentava-se em cima de uma pedra, de uma rocha, e estava lá uma semana inteira a falar com a rocha. E ela dizia que, por exemplo, nós falar uns com os outros, a comunicação é imediata, falamos a mesma linguagem, temos a mesma linha espaço-temporal. Falar com as plantas já implica, e eu trabalho com medicinas da floresta, portanto trabalho com ayahuasca, com rapé, com cambô, e nós quando falamos com plantas necessitamos estar numa vibração, numa consciência alterada, e temos uma linha de tempo um bocadinho diferente do que é a linguagem humana, e ela conseguia falar com as rochas, o que ela dizia, aquilo que conseguia falar numa semana, se calhar os humanos conseguem falar em 10, 15 minutos, mas na verdade, isto para explicar que as rochas, para além das pedras parideiras, que é um fenómeno geológico, que até acho que tem alguma explicação, mas para além disso, na verdade, todos nós somos feitos da mesma matéria, e a matéria na verdade não existe, porque a matéria é uma energia numa velocidade mais densa, portanto, todas as formas de energia, mesmo aquelas que funcionam numa vibração, numa velocidade mais densa, contêm uma forma de consciência que pode ser ou não autoconsciente, mas que transmite uma energia, que transmite uma vibração que nós, que temos uma consciência, podemos aceder e trabalhar com ela. Ah, eu acho isso fabuloso. Acho fabuloso, sério. Exatamente dentro disso, das medicinas da floresta, por aquilo que eu sei, ou pouco que eu sei sobre isso, não é? São várias as formas de se trabalhar. Estão aqui na palhaçada. Sim, são as várias as formas de trabalhar, sim. Várias formas de trabalhar. Delas todas, sim, cada uma tem um propósito diferente, não é? E dessas várias que tu enumeraste, queres nos dizer qual é a diferença, por exemplo, de cada uma delas? Só para sim, eu vou falar de três, porque são diferentes, mas ao mesmo tempo complementam-se. Vou começar pela mais simples de usar e por aquela que eu sugiro como início do trabalho, que é o rapé. Deixa-me antes disso explicar que há duas linhas de xamanismo moderno, de neo-xamanismo,
E uma linha de neo-xamanismo, eu chamo a linha Happy Meal, McDonald's, que é aquela linha que é adaptada ao New Age, estas modas de sermos todos irmãos e irmãs, andarmos todos vestidos de branco e a darmos palmadinhas nas costas, que não é a minha linha, digo já. Portanto, e essa é uma linha, linha mais hippie, mais a preto e branco. Pois, a minha linha é um bocadinho mais hardcore. E essa nova linha do neo-xamanismo, New Age, muitas das pessoas que praticam este xamanismo consideram que o xamanismo puro, ancestral, praticado pelas tribos, ao usarem medicinas, são uma cambada de drogados e pessoas alienadas da sociedade, e portanto há uma linha de xamanismo atual, contemporâneo, que não defende a utilização de medicinas da floresta. Assim como o Tantra, também há uma coisa que se chama o Neo-Tantra, que foca muito a energia do Tantra no sexo, enquanto que o Tantra original não é, aliás é o oposto do sexo, mas isso são outras conversas para outra altura. Relativamente não, à linha... Não, nós vamos falar daqui a pouco. Também vamos falar nisso, então daqui a pouco. Só um bocadinho, só para dar aqui... Está bem. Vamos falar, porque és o primeiro nesse aspecto, de falarmos sobre o fim de semana, que pronto, é reservado okay. Para casais, e então depois falamos um bocadinho sobre isso. Eu falo nisso. Relativamente ao meu caminho xamânico, eu trabalho o caminho vermelho, que é o caminho norte-americano, porque foi lá que eu aprendi o xamanismo, trabalhei com as xamãs da tribo Hopi, daí que a nossa forma de trabalhar o xamanismo, nós trabalhamos com medicinas, o Atsuma, o Peyote e por aí. No entanto, o rapé é uma mistura da planta, da folha do tabaco, que é secada ao sol, depois é passada por brasas e fica em pó, misturado com plantas de poder como a jurema, o hiperroxo, o tsunu, e a mistura dessas plantas, superada no nariz, é uma mistura que nós chamamos de rapé, que é um rapé um bocadinho diferente daquilo que era usado pelos americanos, pelos americanos, pelos portugueses, e esse rapé, quando é soprado para o nariz, tem dois efeitos que eu considero fantásticos. O primeiro deles é uma limpeza. Limpa-nos os registros, as vibrações que não são nossas. Às vezes chego a casa e tenho um dia mais complicado, estou com pessoas um bocadinho mais complicadas, faço uma meditação só para o rapé e limpo aquilo que não é meu, fico só a trabalhar aquilo que é meu, que já é mais do que suficiente, diga-se de passagem. Essa é a primeira função do rapé, é aquilo que nós chamamos a limpeza, a peia, que pode ser maior ou menor quanto a quantidade, a intenção e o tipo de rapé, mas depois também há uma segunda vertente do rapé que eu acho essencial, que é o enraizamento, porque quando nós estamos a meditar, muitas vezes é-nos relativamente fácil entrar em algumas dimensões do espaço, do cosmos, do universo, falar com seres alados, borboletas e por aí, e o rapé tem de facto o caminho oposto, o caminho inverso, que é falar com a terra, sentir a energia da terra, da água, do sol, ou seja, com uma energia muito enraizamento, e isso empodera-nos, e então quando misturamos, por exemplo, o rapé com a ayahuasca, ou com a psilocibina, ou com o atsuma, quando misturamos o rapé com outras medicinas, dá-nos um poder, uma sustentação de estarmos seguros no caminho da psiconáutica, não é? E é a primeira medicina que eu aconselho, é o rapé, que é seguro, é tranquilo, e pode ser praticado sozinho em casa, com um autoaplicador, e ninguém tem nada a ver com a nossa vida. A segunda medicina que eu gostaria de falar é, obviamente, que é a mãe de todas as medicinas, é aquela que eu acho que quem tem o chamamento para a espiritualidade, pelo menos uma vez na vida devia consagrar essa medicina, é a Madrecita Ayahuasca, que é uma bebida, uma consagração de duas plantas, a rainha e o cipó, tem energia masculina e energia feminina, e tem de facto a capacidade de nos colocar num estado alterado de consciência, não perdendo a consciência do processo. Porque uma coisa é, e aqui eu acho que isto é muito importante, uma coisa é uma planta medicinal, uma medicina da floresta, nós nunca perdemos a consciência de nós próprios, nunca perdemos a consciência do trabalho que está a ser feito. Outra coisa é apanhar uma bebedeira,
ou fumar umas ganzas, ou tomar drogas. Aí tu perdes a consciência de ti próprio, e não fazes a mínima ideia do processo que está a acontecer, e então, como dizem os árabes, há o chamado roubo da alma. Quando as pessoas entram num processo de alienação, de alucinogénios, de álcool, a alma quase que é roubada, quase que é possuída, e depois, quando volta ao corpo, vem cheia de obsessores e de encostos. Quando nós trabalhamos com medicinas, em termos de cerimónia, em termos de intenção, em termos de proteção, o que acontece é que nós mantemos a consciência do processo, estamos protegidos e vamos aceder àquilo que são também chamados os registros akáshicos, às várias linhas do espaço-tempo, onde nós podemos entender alguns processos atuais, mas que têm origem noutras linhas do espaço-tempo. Daí que quando trabalhamos a ayahuasca, mais do que falar com Deus ou com os anjos ou com o Pachamama ou com o que quer que seja, o que nós fazemos é falar com a nossa alma superior, aceder a informações muito importantes para o nosso trabalho atual, com a proteção aí sim da Madrecita. Ai, acho fantástico, fabuloso, e posso Que também. dizer que ainda há anos para o fazer e que ainda não o fiz, quem Há de sabe fazer. Quem sabe agora, não é? agora, o vou fazer. Sim, Pronto, já falaste um bocadinho aconselho. da medicina, da floresta, daquilo que tu Sim. utilizas, porque eu sei que tu nas tuas cerimónias com o rapé também utilizas a outra, que é as gotas, como é A que isso se sananga. chama? A A sananga, exatamente. sananga. Pronto. A Lembra-me. sananga é um colírio que é utilizado pelos índios com duas intenções, a intenção física, portanto, aliás, como o próprio rapé antibacteriano. Paraste, fizeste friso, Mário. Antifúngica, sim, então, na altura da Mário. pandemia, como tu sabes, estás-me a ouvir? Tens que voltar um bocadinho atrás, porque nós perdemos daqui. O Ah, vídeo mudou. perdemos. Ok, então é assim. Estavas a falar da sanha Da sananga. sim, Da das duas. sananga. Exato. A sananga, exatamente como o rapé, é antifúngico, e é antibacteriano. Sendo que, na altura da pandemia, e tu sabes isso, e eu nunca parei de fazer o meu trabalho, e eu sopro rapé no nariz das pessoas. Nunca usei máscara, não sei quando era obrigatório, e continuei a fazer cerimónias com 20, 30 pessoas, e de que me tenha chegado ao meu conhecimento, nenhuma das pessoas que esteve nas minhas cerimónias ou esteve nas minhas rodas ficou infectada com o Covid, incluindo eu próprio. Aliás, é muito engraçado que a única pessoa que ficou infectada numa das minhas rodas não tinha tomado rapé e não infectou mais ninguém, porque todos nós tomamos rapé, menos aquela pessoa. Foi a única situação. Sendo que a sananga tem esse efeito antibacteriano, antifúngico, significa que, por exemplo, pessoas que têm alguns problemas nos olhos colocam duas gotinhas e aquilo passa no dia seguinte, mas além desse efeito físico, os nativos, os índios, usavam-no para a caça, porque afina a visão. Tu colocas duas gotinhas, ficas com uma visão mais apurada, ficas com os teus sentidos mais apurados, também num patamar espiritual. O que é que eu aconselho? Quando fazemos cerimónia e o que nós dizemos, estamos na força, seja com a ayahuasca ou seja com o rapé, estar na força é estar num estado alterado de consciência, mas consciente. A aplicação de duas ou três gotas de sananga amplia o trabalho do nosso terceiro olho. Sim, a sananga também é uma excelente medicina. Sim, eu estou-te a perguntar isto porque eu, quando estive, tive o prazer de estar numa roda xamânica com o Mário Calas, já há alguns anos. Alguns anos, sim. E foi das primeiras vezes que tu começaste a fazer, assim, Foi, novamente, foi, oficialmente. foi, foi. Tive dois prazeres, não só de te conhecer, como também Sim, obrigado. uma das pessoas que assistiu Sim, à tua primeira foi. Rodas. oficial. Sim, E não era um sim. dos convidados para fazer, ele só estava para assistir e acabou por entrar Sim, aqui é verdade. na onda e foi fantástico, foi fabuloso. Foi, Um é abraço verdade. aqui à nossa amiga Ana. Ana Sim. Moreira, Gratidão.
É da Nazaré, sim. Nazaré. E aliás, eu no meu telemóvel tenho Ana Nazaré. Nazaré, eu acho que também. Pois. Porque eu lembro-me tu, quando apresentaste o rapé e a sananga, que tu falaste sobre a energia masculina e a outra mais feminina. Certo. Portanto, certo. Quando se toma o rapé mais certo. Masculino, retirando sim. ou potenciando a nossa parte mais masculina, que estará mais certo. Feminina, e a certo. Sananga exatamente com igual, mas da parte feminina. Certo. Sendo que falamos de masculino saudável e feminino saudável. Porque sim. também temos os masculinos e femininos que não são saudáveis, não é? E pronto, e já agora passamos aqui, já estamos a falar em feminino e masculino. Um dos fins de semana temáticos que estou a pensar fazer com o Mário também teve origem nesse retiro. É verdade. Que eu já não fazia há muitos anos, o Mário também não. E acabámos a noite ali com um grupo e do nada surgiu, qual começou a surgir e falámos sobre... a situação dos casais e, sobretudo, a situação tântrica entre eles. Exatamente. Não falamos só da energia sexual, mas toda a energia que envolve o nosso lado feminino e masculino. Nosso exatamente. Lado feminino e masculino do parceiro e envolver nisto. E é neste aspecto que eu queria que tu falasses nessa tua prática e que sei que tens trabalhado com casais. Sim. E nós... É uma das coisas que nós vamos ter aqui, que é o fim de semana de casal, depois eu até falo mais, um bocadinho mais, certo. É só o Mário que vai estar aqui nesta parte, mas sim, aqui na vertente que o Mário trabalha, que é fabulosa, e sim, gostava que tu agora falasse, e agora com muito mais experiência, porque depois começaste sim. a trabalhar também nessa área, também estou curiosa sim. para saber. Pronto. Boa, muito então, bem. É assim, o mais interessante disto tudo é que nós temos a ideia, quando falamos em casal, falamos homem e mulher. E obviamente, cada vez mais se entende que quando falamos em casal, falamos de homem a homem, mulher a mulher, homem a mulher. Portanto, não estamos a falar de um género específico, estamos a falar de uma energia que todos nós temos. Ou seja, independentemente de termos, eu digo isto muitas vezes, independentemente de termos nascido com uma pilinha ou com uma pombinha, nós temos energia masculina e energia feminina em cada um de nós. E o Tantra trabalha exatamente essas energias. Eu lembro-me desse retiro, foi um retiro bastante interessante, bastante poderoso, e na verdade deu-me algumas ideias de trabalho que depois fui desenvolvendo ao longo destes anos todos. E uma das coisas que eu percebi e que todos nós percebemos foi que o trabalho que nós fizemos, nós já não olhávamos para as pessoas como homens ou mulheres, nós olhávamos para as pessoas como seres espirituais. E de facto o Tantra é isso, é retirar a sexualidade, o sexo apenas por sexo, e começar a usar aquilo que nós chamamos a energia Kundalini como uma forma de alimentar um processo espiritual mais evoluído. Sendo assim, não é importante de facto o género em que estamos inseridos, porque também a maior parte de nós penso que acredita na reencarnação, e isso significa que eu já fui mulher muitas vezes em vidas anteriores, provavelmente nas próximas reencarnações vou ser outra coisa qualquer que não o que sou agora, e portanto, e também as mulheres que são agora também já foram homens em vidas anteriores, e portanto estarmos-nos a limitar apenas à forma do género com que nascemos é um bocadinho limitador em termos espirituais. Sendo que o Tantra trabalha o quê? Trabalha exatamente o desligarmos dessa forma física com que nos apresentamos, porque nós, todos nós temos sensores de energia, que podem ser os chakras, podem ser sensoriais a nível do corpo, mas também podem ser espirituais. E um trabalho com música, se as pessoas quiserem também com medicina, mas sobretudo um trabalho de curação em que aquilo que nós emitimos é uma energia que é conduzida fora dos parâmetros normais que a nossa sociedade hoje nos impõe, porque a sociedade hoje é feita para quê? Para criar escravos. Como dizia hoje, é impossível escravizar pessoas felizes. Então, substituem o amor pelo sexo, substituem o cacau pelo chocolate, o tabaco pelos cigarros, e tudo aquilo que é uma medicina é levado ao exagero. E sendo assim, a nossa sociedade, de facto,
Estimula o uso das energias e das medicinas de uma forma errada. E a energia sexual é uma das energias que mais problemas provoca por ser usada da forma errada. Então, essa capacidade de entender o outro, para além da forma física que o outro incorpora, é um dos aspectos que nós trabalhamos bastante. Deixa-me dizer também aqui mais um ponto, um aspecto que é muito importante, que é as linguagens do amor, as linguagens que cada um de nós necessita, e há um livro muito bom que também fala sobre isso, de encher aquilo que é chamado o depósito de amor. Porque se calhar há pessoas que necessitam do toque, há pessoas que necessitam da palavra, há pessoas que necessitam do serviço, há pessoas que necessitam de um reconhecimento, e tal como há várias linguagens, o inglês, o francês, o chinês, o português, o chinês que é o mandarim, nós também na linguagem do amor necessitamos de compreender qual é a linguagem que é importante para nós. Porque muitas vezes estamos a tentar comunicar com o nosso parceiro ou com a nossa parceira numa linguagem que não é reconhecida por nenhum dos dois. E uma excelente forma de praticar isso, de facto, é através do Tantra, porque, de facto, a linguagem é universal. Assim como a música ou a matemática são linguagens universais, a linguagem do amor, a linguagem da Kundalini, também são linguagens universais, sendo o Tantra um método de interpretar e compreender essa linguagem. Sim, e acho que tu focaste aí um ponto que eu acho que é muito interessante e é um dos fundamentais, é que muitas vezes essa nossa linguagem, nós tentamos fazer ao outro a nossa própria linguagem com a certo. Nossa vontade e perspectiva. E muitas vezes esquecemos é de dizer ao outro que é isto que eu gosto e pode não Sim. ser aquilo que o outro gosta ou aprecia. Exatamente. E se não houver esse diálogo, essa sensibilidade de entender o outro e perceber que o outro gosta mais de determinadas coisas ou que a linguagem dele é diferente da minha e, portanto, e chegarem aí a um meio em um consenso, o Mário caiu, deve já voltar, penso eu, deve ter ficado sem... Houve aqui uma quebrazinha. Sim. Pronto, e conseguimos comunicar a nossa própria linguagem ao outro, acho que aí é fundamental. E muitas vezes ter um intérprete aqui no meio a ajudar um e Sim. outro, acho que é fundamental. Sim. Até mesmo para nós, sabes, Francisca, desculpa interromper-te, mas também é muito importante, porque muitas vezes nós próprios não sabemos identificar qual é a linguagem importante para nós. Eu vou-te dar um exemplo muito interessante e que tu vais perceber e quem nos está a ouvir, que é a maior parte dos homens, se calhar 90% dos homens com quem eu falo, quando eu lhes pergunto qual é a forma mais forte de transmitir amor, falam logo no sexo, porque o toque, a expressão sexual da relação. E depois há uma série de perguntas, uma série de exercícios, e não é. Na verdade, e eu por mim falo, quando nós fazemos de facto um pensamento sobre nós próprios, todos nós, independentemente de sermos homens ou mulheres, mas o homem, assim como as mulheres, nós somos resultado de um percurso social, histórico, e eu sou resultado de todo esse percurso e, portanto, ainda tenho alguns registros que vêm do passado. E aquilo que eu como nesta encarnação, sendo do género masculino, tenho muito como sentir é o proteger da mulher, o proteger da minha companheira, o ser uma pessoa que reconheça de facto a necessidade desse trabalho. Nos dias de hoje já não faz muito sentido, eu sei, mas que eu tenho essa carga emocional e histórica em mim. E para mim, até mais importante do que o próprio sexo, que numa primeira abordagem seria o que eu diria, é o reconhecimento do meu papel como a protetor, como ali o Adonis da relação, como ali o cavaleiro templário do Santo Graal, que protege o Santo Graal. Para mim é muito mais importante, na verdade, o ser reconhecido pela outra pessoa. E como é que esse reconhecimento me pode ser dado? Às vezes com uma palavra tão simples como, epá, ainda bem que estás comigo. E parece nada,
mas às vezes esse ainda bem que estás comigo faz muito mais diferença do que outras coisas que são mais óbvias. E é essa linguagem que às vezes nós temos que perceber em nós próprios. O que é que para mim é importante receber da outra pessoa também? Ah, eu acho, pronto, aquilo que eu estava a dizer ia realmente de encontro a isso, é. Porque todos somos diferentes e se nós realmente dissecarmos tudo isso, o sexo acaba por ser um complemento e não a parte principal da questão. Aliás, muitas vezes é um obstáculo. Exato. Porque muitas vezes é ficar pela rama, ficar por aquilo que nós chamamos de tesão, não é? Aquela atração física. E quando essa atração física se desvanece, seja por que razão me for, não fica nada. Então isso tem que ser um complemento, não tem que ser de facto o alimento principal. A não ser que seja a tua linguagem principal e aí não há nada a fazer, pronto, complementa-se com o resto. Né? E quem não gosta, come só as batatas, pronto. Estava-me a lembrar de uma vez com o Sting, o nosso doutor Sting, e numa das entrevistas que lhe fizeram, ele disse que era adepta do Tantra. Certo. Naquela altura fez assim um bocado de confusão e as pessoas perguntam, mas Tantra está assim nessa sexualidade com a sua esposa? Então não é tão normal, é? E eles falam, não, normalmente estamos 15 horas e parou tudo. A primeira reação das pessoas, e quando nós falamos assim também, a primeira reação é pelo menos os homens, sobretudo os homens, epá, como é que ele se aguenta tanto tempo? Pois. Pronto, ok. Tens que entender o que é realmente o Tantra e como é que tu consegues. Que não tem nada a ver com isso. Não tem nada a ver com o sexo em si. Portanto, às vezes é muito interessante e gratificante falar com pessoas, porque depois, quando começamos a falar, eles próprios, e mais facilmente tu falas com uma mulher sobre isso, não é? Do que propriamente com os homens. E os homens, mas quando é uma mulher a falar, eles começam a tomar outra noção, outra. E vê-se às vezes eles perdidos nos pensamentos, já a pensar: epá, como é que eu posso fazer e alterar para eu próprio ter mais prazer e dar mais prazer à minha esposa? Muitas vezes não é só pela parte sexual, mas tantas outras coisas. Né? Sendo que, isso me permitir este acréscimo, nós vimos numa altura em que havia muito esta questão do sagrado feminino e obviamente que para as mulheres foi quase que natural falar de sagrado feminino, falar das suas emoções, falar das suas mágoas, dos seus traumas. E agora começa-se a falar também no sagrado masculino, sendo que não é muito natural para os homens falarem nisso. Só que há uma coisa, e isso tem o valor que tem, para mim não faz sentido eu, como homem, estar a avaliar o sagrado feminino do ponto de vista feminino. Mas faz todo sentido eu falar do sagrado feminino enquanto o sagrado feminino também está em mim, porque eu também tenho energia feminina. E o mesmo é verdade. Relativamente ao Tantra ou relativamente ao sagrado masculino, não faz muito sentido ser uma mulher a falar de sagrado masculino, a não ser que fale da energia masculina que tem em si próprio. Por uma razão muito simples. Porque... E isto é verdade nas minhas consultas, nas minhas terapias. Um homem, se estiver interessado numa mulher, a mulher pode estar a falar de pipocas, que é o assunto mais interessante do mundo. E há sempre aquela aproximação do facto de ser uma mulher a falar, mas o homem ouve com uma intenção que pode não ser aquela com que a mulher está a falar. Quando é o homem que está a falar, nós podemos dar casos específicos de uma situação que nos remete sem segundas intenções. O que é que eu quero dizer com isto? Acho muito importante as mulheres trabalharem o sagrado feminino e podem fazê-lo de uma maneira fantástica, mas também é importante o homem trabalhar o sagrado feminino em cada um do homem em si, porque o homem tem um sagrado feminino que tem, um pouco diferente. E sabes qual é a maior diferente? É a nossa experiência de vida. Porque para nós o sagrado feminino, às vezes, é visto pelos homens, pelos outros homens, como mariquice ou como paneleirice, não é? E não é. E sendo que, por exemplo, as mulheres, e agora permite-me dizer isto,
O sagrado masculino das mulheres é considerado machismo ou feminismo, que para mim são a mesma vertente e têm quase o mesmo significado. Porque para uma mulher trabalhar o sagrado masculino, não pode ser mais masculina e ser mais agressiva em termos do contacto com outro homem. Porque o que está a acontecer atualmente, as mulheres que não têm bem trabalhado o sagrado masculino em si, o que fazem é aumentar o seu nível, eu não vou dizer testosterona, não é? Porque isso seria outras coisas, mas o seu nível de agressividade perante os outros homens. E isso faz com que os homens se sintam primeiro intimidados, depois criem barreiras de defesa e tornam-se agressivos também perante aquelas mulheres. Isto significa que trabalhar o sagrado masculino, o sagrado feminino, de forma saudável, não é comparar o sagrado masculino como sendo homem, nem comparar o sagrado feminino como sendo mulher. Não sei se consegui explicar bem, se calhar baralhei aqui um bocado as coisas. Se o pessoal ficar baralhado, que venham ver as tuas mentorias no dia 6 de maio, que exatamente. O Mário vai estar cá a explicar tudo isso e a fazer aqui alguns exercícios exatamente para mostrar estas várias diferenças. E agora vamos passar a outro tema, porque o Mário tem tantos temas para tentamos pôr aqui um bocadinho de cada, não os vamos pôr todos, né? Obviamente. Mário vai estar cá dia 6 de maio e aí sim vai poder mostrar um bocadinho de tudo aquilo que faz. E vamos falar sobre outro tema que também me interessa bastante e que eu sou apaixonada, que é o tratamento com animais. Com animais, sim. O que fazes é com os gatos. É verdade. Só que o Mário tem aqui duas vertentes, não só este tratamento ou terapias com animais e que utiliza o gato, mas também trabalhas com a outra vertente, que é as pessoas que têm completo pavor a animais. Certo. E sobretudo, aqui vivemos em cidade, não é? Certo. E eu estou-me a deparar assim com algumas situações que as pessoas vêm e têm medo dos meus minis. Portanto, são coisas pequeninas, mas têm um pavor, têm medo. Outras que até os animais de estimação, cão, gato, sei lá, periquito, também têm medo. Portanto, entrou-se neste exagero agora de ter medo de tudo que é animal e, portanto, o Mário também tem esta vertente de trabalhar pessoas que não trabalham ou que não suportam animais. E então, aqui falar só um bocadinho de um e do outro. Certo. Sendo que não é só o medo, mas também a própria alergia. Porque no xamanismo a alergia é curada com a exposição ao elemento que causa a alergia, não é? E portanto, as pessoas que têm medo... A alergia que tu falas não é a alergia física, é a alergia energética. Certo? Não, também física. Ou seja, uma pessoa que tem alergia, por exemplo, a mel, no xamanismo nós curando com microdoses de mel. Obviamente que há patologias que só os médicos é que podem resolver, mas numa fase inicial, quando nós sabemos que podemos desenvolver uma alergia ou temos uma alergia a algo, no xamanismo nós controlamos-la com a exposição dessa alergia. Mas agora falando dos animais, isto é bastante interessante porque tudo o que eu faço, embora haja uma variedade de trabalhos que eu possa fazer, vem tudo o mesmo, que é do xamanismo. E nós no xamanismo temos uma coisa que é a planta. Também temos a planta de poder, mas temos o animal de poder pessoal. Sendo que numa roda xamânica, normalmente as pessoas quando veem um animal e gostariam que aquele animal fosse o seu animal de poder pessoal, normalmente é sempre um golfinho, normalmente é sempre um leão, uma águia, não é? Uma coruja, que são animais que, pronto, no nosso imaginário, não é? Tem bastante poder. Ninguém diz que o seu animal de poder pessoal é uma minhoca, é uma barata, não é? É um percevejo, um rato. Porquê? Porque as pessoas associam o animal de poder pessoal como o animal que nós mais gostamos, com o qual nos sentimos. E não é. O animal de poder pessoal é o animal que, naquele momento tem a energia que nós necessitamos de desenvolver e trabalhar mais para a nossa missão de vida. Sendo que se o meu animal, há o animal totem, que é o animal que nos segue toda a vida, e é o animal de poder pessoal que pode variar consoante a missão de vida que nós temos no momento. E se neste momento o meu animal de poder pessoal for, por exemplo, a abelha, eu sei que o meu
desafio e a energia que eu tenho de trabalhar é o trabalho em equipa, é o deixar o meu ego, deixar a minha individualidade e trabalhar para o bem comum, que muitas vezes é aquilo que nós na área espiritual temos muita dificuldade, temos um ego às vezes mal trabalhado. Mas relativamente a essa terapia que eu faço, é bastante interessante porque eu faço-a de duas formas. Faço com pessoas que já têm os animais, e uma das minhas últimas consultas foi uma senhora, uma pessoa que tinha um gato, que tinha adotado um gato da rua, e tinha o gatinho há 2 anos. Nunca se conseguia chegar à beira do gato, mesmo para lhe dar de comer. Colocava a comida na cozinha, tinha que sair, o gato aproximava-se da comida, comia, porque se ela estivesse à beira da comida, ele não ia lá comer. Quando era para tomar vacinas ou era o veterinário tinha que vir, e era o veterinário que tratava das coisas, porque a própria tutora não se conseguia aproximar do gato. E pronto, eu faço mentorias para ajudar as pessoas a compreender a parte espiritual do seu relacionamento com o seu gato. E foi nesse âmbito que eu dei essa mentoria. Até que depois eu percebi perfeitamente o que estava a passar e comecei a fazer uma série de perguntas, a trabalhar sobre o gato a início, mas depois, a pouco e pouco, comecei a transferir para a pessoa em causa. E uma das perguntas que eu lhe fiz é: qual é o papel que você acha que num relacionamento o homem tem que ter? E ela disse: o homem tem que liderar, tem que proteger o relacionamento, ou o casamento, ou o que fosse. E eu perguntei-lhe: olha, e o papel da mulher? E ela respondeu-me: olha, por acaso nunca ninguém me tinha perguntado isso, não sei. E eu perguntei-lhe diretamente depois a seguir: olha, e a nível sexual, como é que você se sente quando está a ter essa atividade com o seu parceiro? Ah, sinto-me usada, sinto-me violentada e pronto, tento disfarçar, fazer de conta que gosto. E isto começou-me a dizer: pois, se calhar é por causa. E depois ela caiu em si e perguntou: se calhar é por isso que nenhum dos meus relacionamentos funcionou até hoje. Eu disse: porque é que chegou a essa conclusão? Eu tinha lido um livro da Louise Hay e dizia que os meus relacionamentos não tinham funcionado porque eu era muito carente, e quando os homens se apercebiam dessa carência, fugiam. Mas agora, se calhar, apercebo que não é bem isso. É que eu sinto-me desconfortável no ato físico, sinto-me desconfortável no papel de mulher num relacionamento, porque eu pensava que conseguia enganar. Agora, há uma coisa que eu posso garantir. Quando alguém, seja homem ou mulher, pressente que a outra pessoa está ali quase que contrariada, obviamente que isso vai fazer com que a relação não funcione. Então, concluindo e resumindo, a questão da gatinha que foi adotada da rua ter vindo demonstrar a dificuldade que essa pessoa tinha com os afetos, com o toque físico, com a aproximação, com a confiança, com a entrega, com o dar e receber emoções, foi a maneira de chegar até lá, sendo conduzida à maneira ela própria interpretar e concluir isso. E isto é muito mais comum do que a gente pensa, porque a gente lê 2 ou 3 livros, tiramos 2 ou 3 conclusões, agarramos-nos àquela conclusão e impedimos que aquilo que é a verdade, que é aquilo que é o verdadeiro sentir, vem até nós. Então, os animais, e para concluir, quando são utilizados numa terapia, os animais não mentem, não enganam, é como o algodão, os animais não enganam. E nós, olhando e observando o comportamento dos nossos animais, porque eles normalmente assumem o comportamento de um dos tutores, a personalidade de um dos tutores, nós conseguimos perceber aquilo que temos de trabalhar em nós. Quando as pessoas vêm trabalhar com os animais, não tendo animais, de facto, podemos durante algum tempo ver como é que o nosso animal, por exemplo, o que está trabalhado, que está treinado, e ele se comporta perante aquela pessoa, porque é aquilo que se diz dos animais, os gatos, e os cães conseguem perceber se a pessoa é boa ou má pessoa apenas contacto. E então é através dessa interação que nós conseguimos perceber o que é que tem que ser trabalhado em cada uma das pessoas. Ah, eu acho fantástico. Sabes, eu sempre que tu falas nisso, eu estou sempre a pensar nos meus gatos e os disparates todos que eles fazem. Pronto, se calhar não é por acaso. Olha, nós aqui em casa teremos 3 gatos. Um deles é exatamente a minha cara, ele só faz disparates. Eu não faço ideia porquê.
Pronto, estás a ver, tens de trabalhar nisso assim como eu, tenho que ver porque é que eles andam de ser para ir aos saltos e correr uns por cima dos outros, que é horrível. Exatamente. Às 3 da manhã, pronto, é quando se lembram de dar volta à casa toda, mas pronto. Mas eu sou fascinada pelos gatos, pronto, sempre fui. Sim, eu também. Sempre fui mulher de gatos, gatos, mulheres, pronto, é a independência, também tem essa parte, não é? Eles serem independentes, de serem muito solitários também, pronto, e identifico muito também por aí. Uma das outras coisas que eu queria falar contigo, e já vamos quase com uma hora de estarmos aqui, portanto isto voa. Obrigada a quem nos tem estado aqui a acompanhar. Eu acho que nem fazem perguntas, estão tão estarrecidos e tanta informação para assimilar que acho que ainda não se atreveram a fazer perguntas, mas façam um favor. Uma das coisas que tu fazes também, não está tanto ligado ao xamanismo, tem a ver com as runas. Certo. As runas celtas e as runas vikings. Exatamente. Elas todas aí. É assim, quando esqueces, olhas para a mão, não é? Isto é tipo... Isto é para trabalhar, com as medicinas. É com as medicinas. Quando estou assim, em estado alterado de consciência, olho para a mão, sei onde estou. São as cábulas da escola. É as cábulas, exatamente. Queres-nos explicar um bocadinho essa tua parte dos oráculos e das runas? Certo. Sendo que, corrigindo-te um pouco, tem tudo a ver com o xamanismo, porque o xamanismo é a primeira forma de espiritualidade da humanidade, não é? Sendo que o xamanismo já era praticado na altura dos homens das cavernas, aquelas pinturas que eles faziam nas paredes das cavernas. E o xamanismo, o que é? A palavra xamã vem da Sibéria, está usada a nível mundial, mas um xamã pode ser um pajé, pode ser um druida, pode ser um homem de medicina, pode ser uma bruxa, pode ser um pronto, sendo que nós usamos a palavra xamanismo por uma questão de ser mais fácil, mas todas as pessoas, e o que é um xamã? O xamã é uma pessoa que consegue estar num estado alterado de consciência sem perder a capacidade de manter a consciência, ou seja, no xamanismo não há incorporações. Quando há uma incorporação, a pessoa não está a praticar xamanismo, porque o xamanismo, nós estamos ao mesmo nível dos espíritos, e os espíritos, para trabalhar connosco, têm que ter a nossa autorização e nós a autorização deles. As runas são bastante interessantes. Eu trabalho com dois tipos de runas, sendo as celtas do sul da Europa, celtibers, que é o Ogham, que tem a ver com a nossa vegetação, a nossa flora, o carvalho, o salgueiro, a madre silva, e cada uma dessas árvores, cada uma dessas runas tem um significado, sendo o carvalho, por exemplo, o sagrado masculino e o salgueiro o sagrado feminino. E depois também trabalho com as outras runas, que são aquelas que são mais conhecidas, as vikings, que têm a ver com a mitologia nórdica, com a mitologia dos vikings. E sobre essa tem uma história muito interessante, porque para quem conhece os vikings apenas por alto, não imagina a riqueza cultural que é a iconografia, a cultura viking, que eram muito avançados para a época. Os vikings não eram só uma série de malucos que andavam aí a matar. Bárbaros, bárbaros, e hoje é desmistificado isso, afinal. Completamente. Não eram bárbaros. Não, aliás, para os romanos, tudo o que não falasse latim eram bárbaros, incluindo nós, os celtas originais, o Viriato e outros, que não sendo, de facto, faladores de latim, já eram considerados bárbaros. Mas os vikings tinham uma cultura tão avassaladora, que quem começar a estudar um bocadinho da cultura viking vai ficar admirado ou admirada sobre a riqueza dos ensinamentos que tem. E contando as histórias das runas, não é só um oráculo, e quando eu falo num oráculo não falo em tarô, porque um oráculo não é adivinhar o futuro, um oráculo é estudar os caminhos que serão possíveis nesta linha do tempo, se mantiverem as condições, que à altura em que o oráculo é lançado, se mantiverem. O que significa que, para que é que serve um oráculo? Não é para adivinhar o futuro, é para responsabilizar a pessoa pelas diversas opções que pode ter neste momento. Se a pessoa optar por caminhar aquele caminho, pode vir ter que trabalhar estas consequências. Tranquilo. Então, o oráculo serve
para fazer uma pesagem, é como se fosse uma balança, para pesar a energia que tu vais colocar naquele objetivo e a energia que vais receber daquele objetivo. Então é para tu decidires, epá, não me importo de gastar 90% da minha energia quando vou ter um retorno apenas de 10%. Quer dizer que no final deste caminho vou ficar com 20% de energia quando no início estava com 100%. Se gasto 90% e retorna só 10%, eu vou ficar com 20%. É para isso que serve um oráculo, é para isso que servem as runas. Além disso, as runas também são uma linguagem mágica, são uma linguagem que, quando é ativada, seja aqui nas tatuagens, ou seja em palavra, ou seja em meditação, ou seja em oração, ou seja no que for, também a runa significa um feitiço, uma magia. E aqui entra uma coisa muito importante: não há magia sem pagamento. No universo não existem free drinks, não existe happy hour. Tudo o que se pede paga-se por isso. Quando alguém me diz, epá, fizeram um mau olhado, fizeram uma magia, fizeram isto, fizeram aquilo, uma bruxaria, obviamente que isso implica, primeiro, que a pessoa que o fez vai pagar mais tarde ou mais cedo o custo desse trabalho. Mas também é importante que eu perceba, se eu desejar que me saia o Euro Milhões, eu vou pagá-lo de alguma forma. E então as runas, como oráculo, como forma mágica de ativar processos, também serve pesar o quanto eu vou dar para receber aquilo que peço. Portanto, resumindo, as runas, mais do que um oráculo, são uma balança para pesar o teu dispêndio de energia em obter determinada coisa que é importante para ti ou não. Ai, acho fantástico. Olha, dia 6 vais-me fazer o oráculo das runas. Sim, claro que sim. Nunca me fizeste. É verdade, mas tu já me fizeste, e deixa-me dizer-te, fizeste-me um oráculo que eu achei fantástico, que me ajudou bastante numa altura da minha vida que eu estava a precisar de ajuda, e as coisas foi como tu disseste. Portanto, tu também tens o dom. Sério? E também não... Já não me lembro. Mas eu já não me lembro qual foi o oráculo que tu fizeste, mas na altura estavas inspirada, deves ter tomado qualquer coisa e a coisa funcionou bem. Epá, não, que eu nem bebi nesse fim de semana. Eu acho Não, fico contente. Estavas a dizer, é verdade. De ter ajudado, e sim, é uma das coisas que eu também vou voltar aos meus oráculos e a fazer para quem quiser. Aliás, acho que olha, espera aí, estou a adorar e a conhecer sobre o assunto e sobre todos os temas. Não é a minha área de conhecimento, mas estou a achar maravilhoso. Vou guardar as minhas questões, que são bastantes, para quando nos encontrarmos no Open Day. Muito bem. Beatriz, obrigada. Está a agradecer. Está a nossa Beatriz. Gratidão. Sim, porque eu acredito bem, acho que as perguntas são muitas, que as pessoas vão ter. Acho que só... Tens que fazer vários workshops e várias cerimónias para as pessoas. Exatamente. E vou revelar aqui uma coisa: o Mário vai estar também no, para além de estar no Open Day com os seus workshops, vamos falar também um bocadinho sobre as tuas mentorias, só mesmo para fazer aqui uma pequena referência. No Open Day à noite vamos fazer o Fogo Sagrado e vou pedir, estou a pedir agora aqui em direto, assim, de repente, ao Mário, estou a fazer surpresa ao Mário. Para fazer connosco os tambores na noite, porque eu ando desejosa dos meus tambores, de fazeres aquela eu nunca sei o nome daquilo que tem a ver com os índios, né? o som do cavalo, como é que é? Os tambores do cavalo. O tambor é o para nós é um cavalo, porque é ele que nos transporta. Há um ritual que tu fazes disso. Se a memória não me falha. Pronto. Sim. E que eu fiquei fascinada com aquilo, então quando fizermos o Fogo Sagrado ou assim, o Mário vai fazer aqui um bocadinho, e todos aqueles que tiverem tambores, temos aqui mais pessoas que eu sei que têm tambores. Sim. Pronto, nem que seja só para fazer aqui, para acompanhar aqui o Mário. E, portanto, sim, ficou o desafio e agora já não podes safar, vais ter que tocar de tambor. Claro que sim, claro. Olha, aliás, eu não sei se estás aqui a ver esta lesão aqui. É quando eu estou a tocar tambor e tocar tambor, entro em transe. E um dos workshops que eu faço, e que por acaso não coloquei na lista que te enviei, é ensinar a tocar tambor xamânico.
porque o tocar tambor xamânico, apesar de ser extremamente simples, às vezes necessita de alguma afinação, porque quando tu pegas no tambor e deixas o tambor tocar sozinho, é quando estás a tocar tambor xamânico, porque sabes que eu tenho formação musical, eu fui músico durante muitos anos, mas quando estou a tocar tambor xamânico, essa formação musical tem que ficar do lado e o que tem que surgir é de facto o guia índio, não é? Que entra em conexão com o tambor e faz o trabalho dele. E depois, olha, pronto, depois há estas ilusõezinhas, não é? Sim, em referência a isso, quero dizer a todos os que nos estão a ouvir, o Mário tem um canal do YouTube onde ele Sim. tem imensas aulas e imensos É, workshops em relação exatamente. não só às práticas dele, mas também do tambor. Eu tenho seguido É algumas, só que ainda não verdade. comprei tambor. Hei de comprar, se Deus quiser, um dia destes, compro um tamborzinho, que já fiquei com o gosto desde esse nosso retiro, já lá vão uns anos e pronto. Não sei, Mário, queres acrescentar mais alguma coisa no meio disto tudo? Mais alguma coisa que tu queiras referir? Portanto, acho que já Oh, falámos um bocadinho sim. sobre tudo. Ah, depois tenho uma última pergunta para te fazer. Mas pode ser, faz. Faço já a pergunta antes de Sim, tu, porque pode ser sim. que incluas isso na pergunta. Como é que tu Exatamente. achas que, através destas tuas artes todas, e falando aqui na saúde mental, e na própria obesidade, que são as doenças agora do futuro, como é que tu achas, com as tuas práticas todas, consegues impactar as pessoas realmente a terem uma vida diferente para conseguirmos minimizar, digamos assim, essas doenças mentais todas, os distúrbios alimentares, os distúrbios a todos os níveis, né? Na próxima década? E por isso é que vocês estão aqui incluídos na vertente de saúde, Claro, na claro. sustentabilidade, mas eu Olha. gostava que tu dissesses às pessoas, porque uma coisa é falarmos terapias, parece que é tudo muito zen, tudo muito fora, mas Pois. isto tem um propósito, não é? Um propósito sério e que realmente toca a todas as pessoas, e são formas alternativas para fugir à medicação e aos laboratórios e a tudo Completamente, completamente. que todos nós temos. Isso é bastante importante. E falando numa parte agora mais terra a terra do que é o xamanismo. A primeira coisa que eu começo a falar quando alguém me coloca uma questão desse género, seja a nível da obesidade, seja a nível de ter colesterol no sangue, seja a nível de ter problemas de saúde no fígado, seja outro tipo de problemas de saúde, alguns mais graves, outros nem tanto, a primeira coisa que eu digo sempre é, o importante é tomar consciência do famoso juramento de Hipócrates, não é? Que agora a maior parte da classe farmacêutica e, vou dizer, barra médica, não é o julgamento de Hipócrates, mas o julgamento da hipocrisia, mas isso é outra coisa. Isso é outro programa, isso é outro Isso é programa. outro programa. Aquilo que Hipócrates dizia, era que o teu primeiro medicamento é aquilo que tu pões à boca, é o alimento. Se tu tiveres uma alimentação consciente, e já vou explicar o que é uma alimentação consciente, tu nunca vais precisar de medicamentos na tua vida. E quando falamos de alimentação consciente, é perceber que seja o que for que tu colocas na tua boca, tem uma energia. Muitas vezes as pessoas perguntam-me se eu aconselho a comer carne ou não a comer carne. Eu sou essencialmente vegetariano. O que é que eu quero dizer com isto? Quero dizer que em casa, quando vamos ao supermercado, compramos só comida vegetariana, até porque a minha companheira é vegetariana e eu também sou, e aqui em casa não cozinhamos carne. No entanto, o grande problema da carne não é a carne por si só, é a energia que aquele animal, que muitas vezes é criado numa fábrica de carne em Espanha, em que nunca vê a luz do dia, nunca pastou em liberdade, leva montes de antibióticos, montes de químicos, a forma como vive, a forma como morre, vai fazer um registro energético nas células que é transmissível através da alimentação. Então, se tu, na tua alimentação, não tiveres em consideração que tudo o que tu comes e o que tu bebes traz uma energia e essa energia vai afetar o teu funcionamento, tu começas a ficar doente, primeiro. Segundo, uma vez eu tenho dois filhos e eu perguntei ao médico da minha filha mais nova,
que é que eu deveria dar de comer à menina, porque sendo vegetariano eu não sabia se ela poderia também ser seguro praticar uma alimentação com base vegetariana. E o que o médico me respondeu é aquilo que eu costumo dizer também nas minhas terapias, é, olha, dê-lhe um bocadinho de tudo, o mais diversificado possível. Atualmente tudo tem venenos, assim não estás a dar-lhe só de um determinado tipo de veneno, ou seja, nós devemos ter uma alimentação variada, que é para não estar sempre a insistir no mesmo veneno, porque mesmo hoje os vegetais, devido à acidificação das terras, ao uso de adubos, o uso dos transgénicos, até mesmo hoje os vegetais têm problemas, portanto dar um bocadinho de tudo e fazer sempre, e isto é o segredo, uma oração, a agradecer o alimento, a pedir perdão àquela energia de vida e a agradecer àquela energia de vida. É como ter um tambor xamânico. Muitas vezes perguntam-me se ter um tambor xamânico é melhor ter em pele sintética ou em pele natural, e eu digo, desde que o tambor tenha sido feito com uma pele que o animal não tenha sido morto de propósito para aquele efeito, e que quando recebes o tambor faças uma oração de gratidão e de agradecimento, porque através daquela forma vais fazer que a alma daquele animal continue a ter o seu papel nesta dimensão, tudo está bem. O que é muito importante aqui, além de termos uma alimentação variada, fazermos uma oração de agradecimento e de limpeza do alimento, é depois também percebermos o porquê do nosso organismo ter apetência para um tipo de alimento e ter repugnância para outro tipo de alimento. Então, é um bocadinho estarmos atentos com o nosso organismo, e acreditem naquilo que eu vos digo e vocês sabem, as células são muito inteligentes. Uma célula tem todo o código DNA de todo o organismo. Através de uma célula nós conseguimos reproduzir todo o nosso corpo. Por isso, toda a sabedoria que nós temos no corpo está numa célula. E se nós ouvirmos o nosso corpo, se nós conversarmos com o nosso corpo, se nós estivermos atentos aos sinais que o corpo der, a nossa alimentação pode ser mais equilibrada, mais saudável e menos propensa a ser necessário usar medicamentos de origem química, de origem dúbia, e muitas vezes curam uma coisa e estragam outra, como é que é esta famosa, as vacinas do Covid, não é? Pronto, que seja lá o que for que eles metam lá dentro, certeza que não é para curar ninguém, mas é uma grande máquina de fazer dinheiro, e aquilo que faz mais dinheiro é o medo. E as pessoas com medo são capazes de, como se diz no Norte, dar o rabo. De reduzir a população, porque acho que nunca tanta gente nova, eu tenho-me apercebido aqui na nossa zona, muita gente nova tentada a morrer, assim, aparece as doenças subitamente, aparece não sei o quê, já começa a estranhar, estamos há 2 anos, né, que toda a gente foi vacinado. E portanto, sim, agora se calhar começam-se a ver um bocado as consequências de, não sou contra a vacina, atenção, aliás, eu sou pró-tecnológica, tudo o que for, aliás, quando nos derem compromissos para a gente poder comer daqueles, então, para mim é ótimo, porque se estar a perder tempo a comer. Como os astronautas. Exatamente, estás a ver. Não são comprimidos, são tubinhos, são pastas. Pronto, é aquelas pastas. Eu, para mim era ótimo, apesar de ser de adorar cozinhar e adorar comer, eu sou fã da comida. Mas pronto, não quero que as pessoas pensem, só que às vezes nós não temos a noção e a consciência da manipulação que os laboratórios fazem. Sim, e que claro. Os médicos fazem porque trabalham pelos laboratórios. Aliás, sim, os médicos que não são fãs disso, eu nunca mais me esqueço uma médica me dizer, que eu fui parar às urgências com uma amigdalite, faringite, laringite, tinha as 3, estava num estado lastimável, e diz ela, quando começar assim, desde caril, açafrão, essas coisas todas, misturo tudo, faça assim uma mistura com feijão, com batata, com tudo, e meta muito disso e toma aquilo tudo, que aquilo não diz, já está 5 estrelas. É, a própria curcuma, claro. Exatamente, portanto, eu nunca mais me esqueci disso. E há muitos médicos, mas são os tais médicos que depois dentro do sistema não são bem vistos, não é? Porque não aconselham. Isso, olha, sobre esse assunto estávamos aqui mais uma hora a falar, que é por outra altura.
Só queria referir uma outra experiência minha, como tu estavas a dizer, de olharmos para o nosso corpo e vermos o que é que ele nos diz. Muitas vezes nós não temos essa noção e às vezes ainda não há tecnologia para nos explicar determinadas coisas. Só quero referir aqui uma pequena experiência que eu tive. Eu, quando era miúda, miúda até bastante tarde, a minha mãe, como todos os pais, obviamente, tens de comer verdura, não é? Pronto, certo. Verdura obrigatória. E então, as couves, espinafres, tudo o que é folha verde, verde, sim. Assim como eu comia, assim vinha para fora. Pronto. Eu depois comia das duas maneiras, comia para levar e comia porque era obrigada, depois deitava fora. Claro que muitos pais às vezes têm, não, tens de comer e tu é que tens a mania, não é? Ah, tu é que tens a mania, que coisa e tal. Eu posso dizer que só quando engravidei é que eu descobri porque é que eu não podia comer essa verdura escura. Porque eu como lentilha, feijão verde, alface, as toneladas, não é? As outras não. Porque tem muito ferro e o meu corpo já tem muito ferro. Ou seja, se eu ponho qualquer coisa com muito ferro, ele automaticamente deita fora. Foi preciso chegar à minha gravidez e nessa altura eu disse à minha mãe: estás a ver porque é que eu não podia comer couves? O nosso organismo é muito sábio, acredita. Exatamente. E a partir daí comecei a tomar mais ainda noção, se eu já o fazia, acho que por instinto, mas a partir daí comecei a ter muito mais essa noção e a ensinar também às pessoas para verem como é que conseguiam descobrir quais são os alimentos que o corpo está a pedir ou aquele que não quer. E se não quer, tentar perceber porquê, não é? Exatamente, é isso. É isso. O corpo não querer determinada coisa também pode ser sintoma de algum problema de saúde que tenha. Exatamente. E portanto, sim. É por aí. É por aí, né? Pronto, fazermos este trabalho todo. E vos garanto, nós aqui na Vila conseguimos abranger tudo isso, dar-vos essa observação. Como veem, o Mário, terapeuta fantástico em todas estas áreas. E vou ficar por aqui, já está, uma hora e um quarto, senão estamos aqui esta noite, não é, Mário? Com mais nossas conversas são cerejas. É verdade, é verdade. E portanto, eu só te quero agradecer por ter estado aqui. Gratidão. Não se esqueçam, dia 6 de maio o Mário vai estar cá. Todos os contactos dele e tudo aquilo que ele faz está na nossa página do website, na comunidade dos terapeutas. Está lá o Mário com os seus contactos todos. Também, se quiseres, depois, por baixo deste vídeo, podes deixar também os teus contactos. Muito bem. O Mário faz, pronto, estas terapias todas, faz mentorias também online. Portanto, se tiverem longe do Mário, podem fazer estas mentorias também online. Mas venham-nos fazer presencial aqui, porque vou adorar estar com o Mário, que ele é um doce, é um amor, adoro estar com o Mário. Pronto. Gratidão. E da minha parte, Mário, muito obrigada mais uma vez. Podes ficar depois de despedir-as, podes ficar, que eu só vou depois encerrar a transmissão e conversamos só mais dois minutinhos. Francisca, eu espero um bocadinho por ti, depois entretanto tem que ir porque eu ainda não jantei, mas depois a gente fala um bocadinho. Eu espero por ti um bocadinho. Abrir o apetite. É verdade, é verdade, é verdade. Okay. Ok, olha, gratidão pelo convite. Até já a todos e dia 6 lá estaremos, então. Arrou! Dia 6. E não se esqueçam, para a semana temos mais duas terapeutas, dia 18 com a Ana Simões e dia 20 com a São Tomé. Até para a semana, da minha parte, abraços sustentáveis. Até à próxima. Arrou! Eu não sei a desligar isto agora. Espera, tem calma, deixa de estar.